Vamos mostrar agora alguns dos trabalhos que os nossos alunos estão a executar. Vamos aqui a ver o trabalho da Ana. Está a executar um corte. Corte. Não. Sim, Ana Rassig. Sim, os pais ontem ainda me chamaram a Lelne. Sim, Valda, está no Schmidt. Ou está no Spencer, sei. Está a Svegan. Sim, os pais ontem me chamaram a Lelne. Não. Ja, eben da, auf dieser Seite. Machst du kannst, kannst du auch jetzt gegen. Zuerst so. So und dann so. Ah, genau. Und dann Dank Gott. Genau. Schön und gerade. Genau. Wie viel seid ihr in der Schule? Ah, seit es die Schule gibt. Also jetzt ja, 5 Monate. Am 23. März. Ist genau, haben wir angefangen. Genau. Weil es da eben ein bisschen länger genau. Noch, weil es zu kurz war. Genau. Langsam, langsam. Ja, genau. Langsam, langsam. Genau. Ja, genau. Danke vielmals, Ana. Vamos apresentar outro modelo. Quem é a nossa Andreia, que está a fazer uma permanente, que é uma das áreas também que tem que ser muito bem preparadas, porque é um tradicional e nós precisamos dele para, digamos, utilizarmos muito a permanente, porque é uma coisa que se faz ainda hoje em dia, mas também para disciplinar o corpo e o nosso futuro trabalho de corte, secagem, de coloração, porque é um trabalho muito minucioso, não é? Que tal é o nível de dificuldade, Andreia? Agora já não é muito difícil. Que é assim que a gente trabalha. Os alunos numa fase inicial têm sempre mais receio, depois não, depois já começa a ser um passatempo. Há quanto tempo já estás na escola? Desde que iniciou? Exato, quase um ano. Não, 5 meses. 5 meses, por aí. Está a correr bem? Sim. Ela é muito perfeccionista. Depois temos aqui a nossa aluna Simone, que está a preparar uma mise en pli, que nós também, que faz parte da nossa formação. Onde o aluno aprende, lá está, como disse, a manipular a mão, a disciplinar o corpo e os dedos para trabalhos futuros. Porque desde a postura corporal até o enquadramento, o conhecimento dos ângulos que se aplicam, é muito importante. Que tal, Simone, bem? Sim, agora já estou bem melhor, me sinto mais segura em relação à postura, ao tempo. E a colocação, depois que você, com todo carinho, com toda dedicação, tive mais que aprender mesmo. Sim. Muito obrigada. E pretendo melhorar. Ainda é nova aqui? Sim. Sim, comecei no início da escola, quando a escola começou. Em março. Em março. Cristina, depois temos aqui esta parte que funciona para... Para a lavagem. Onde é o posto de lavagem? Para um manequim real, não é? Para modelos, assim, modelos vivos, considerados, se falados os modelos vivos, que é para os clientes, para execução de cortes, execução de lavagem, secagem, mechas, todo o trabalho que existe na nossa área, a gente faz cá, a gente precisa, estamos sempre a pedir modelos, porque os preços também são muito acessíveis e por vezes, e os alunos precisam, não é? Portanto, temos aqui alguns manequins, não é? Todos eles servem para passar em vários alunos, não é? Fazer penteados. Estes já foram cortados, certo? Este já foi de corte, foi da classe de segunda-feira. Foi um corte de 45 graus que a aluna executou. Quando compras os manequins têm cabelo grande, não é? Depois vão ser cortados bocadinho a bocadinho para que... Sim, para a obtenção de outros cortes no futuro. Começámos sempre por um nível zero, que é 0 graus, o corte, e depois passámos para outro tipo de estilo de cortes para que possam eles treinar também outras áreas, outras questões, outra formação. Tens mais locais a apresentar, não é? Sim, temos, sim, com muito gosto farei.